Então, vamos lá para a questão 5. A altura de um edifício é 15 metros, colocada uma escada lateral com 8 metros de afastamento da base. Então, essa é uma questão clássica de teorema de Pitágoras. A altura da escada é a hipotenusa e a altura do prédio é um cateto, a base o outro cateto. Então, jogar direto na fórmula. Então, 15 ao quadrado, 225, 8 ao quadrado, 64, somado 289, raiz de 289, 17. Ou seja, a altura da escada é 17 metros. Então é isso. Vamos para a sexta questão. Na sexta questão, ele já fala que é uma PA, tá? E que o A1 é 1. Então, ele tem outra informação também, que é a do AN. O AN é igual a 1, o AN menos 1, mais 3. Ou seja, a razão é 3. Essa informação já está dada no texto, indiretamente. Então, você já poderia montar a questão a partir do 1, tá sabendo que a razão é 3. Mas aqui está mostrado todos os cálculos. Ó. O A2 é A1 mais N menos 1 vezes a razão é 3. 3 vezes 1, 3. Mais um 4, é o segundo termo. O terceiro, ó, só somando 3 aqui. 7, 3 vezes 2, 6 mais um 7. O A4, 3 vezes 3, 9 mais um 10. O A5, 4 vezes 3, 12. Mais um 13. E o A6, 5 vezes 3, 15 mais um 16. Então, essa é a nossa PA. Só ir somando 3, ó, 7, 10, 13 e 16. Aqui está a PA, com no máximo 6 termos, tá ali. É isso aí. Às vezes ela é bem fácil, só na informação lá que o 3 é razão e dizendo que o A1 é 1, você já poderia montar aqui direto, sem cálculo nenhum, tá? Então é isso aí. Vamos para a sétima questão. A questão número 7 também é uma PA. Só que ele tem duas informações. Ele já dá duas informações, que o A1 mais o A2 dá 15 e que o A3 mais um A4 dá 51. Então, essa aqui você pode resolver sem fórmula. Vai por tentativa também. Quer ver, ó? Para dar 15, você soma dois números. Então, posso pegar lá assim, ó. 6 mais 9. Esse dá 15. Continuando aqui, seria 12 e 15. Aqui dá 15, mas aqui não dá 51. Então, essa sequência não é. Então, ó, você pode fazer 5 mais 10. 15, daqui dá 15. Aí o próximo seria 15 e o outro 20. Aqui também não dá 51. Então, olha qual é a sequência correta. 3, 12, esse dá 15. A razão aqui é 9. 12 com mais 9, 21. 21 com mais 9, 30. Eu fiz só por dedução. Aqui dá 15 e aqui dá 51. Ou seja, a PA é isso aqui. 3, 12, 21 e 30. Não precisou eu usar a regra do sistema. Fiz só pela sequência e pela lógica também. Muitas questões se resolve assim, tá? Fica fácil também, né? Então é isso aí. Vamos para a oitava agora. No enunciado diz que o quinto termo é 2 e que o nono, esse aqui é o quinto termo, e esse aqui é o nono termo. Então, o que é que eu vou fazer aqui? Essa aqui é uma PG, onde a fórmula é esse aqui, ó. AN é igual a 1 vezes Q elevado a menos 1. Então, eu vou separar essa parte aqui da PG e trabalhar só com ela. Aqui eu tenho A1 e tenho AN, aí fica fácil. Então, separando essa matriz, essa PG, ela tem 5 termos. Então, o A1 passou a ser o 2. A razão é que eu quero descobrir. E você vai ter 4 razões. 1, 2, 3, 4. São os intervalos aqui. Tá? Então, eu vou desenvolver isso aqui. Lembrando que o A5 eu já tenho. É o 162.
Passo o 2 para cá dividindo, ó. Dividido por 2 é igual a Q elevado a 4. Continuando aqui, aqui vai dar 81, que é igual a Q elevado a 4. Lembrando que o 81 fatorado é 3 elevado a 4, que é igual a Q elevado a 4. Como os expoentes são iguais, a base também é igual, ou seja, a razão é 3. Sabendo que o Q é igual a 3, agora você pode montar a conta aqui. Ó. Então, 2 vezes 3, 6, vezes 3, 18, vezes 3, 54, vezes 3, 162. Então ele quer essa informação aqui, qual é a razão, é 3, e qual é o valor do A6, o sexto termo. Então já está até escrito aqui, não precisa nem calcular. 1, 2, 3, 4, 5, 6, o valor do sexto termo é 6. E essas são as duas respostas que pedem no enunciado lá. Então é isso, vamos para a nona questão. Então, vamos para mais um outro vídeo separado aqui, tá?